Para você que quer economizar seu dinheiro, não se esquece de estar passando na loja da Terra Geek. E também para você que quer ficar por dentro de tudo sobre o mundo geek, não se esquece de estar seguindo lá eles no Instagram. Link está aí abaixo na descrição do vídeo. E fala galera, aqui quem tá falando com vocês é o João, começando mais um vídeo. E hoje aqui galera, eu tô começando o vídeo já mandando vocês já deixarem o like e também não deixar de se inscrever pra quem é novo. E galera, hoje eu tô aqui mostrando pra vocês galera como voltar ao mapa antigo do Fortnite. Sim, eu vou estar voltando no mapa antigo do Fortnite. Eu sei que várias pessoas têm saudade, ou quer mesmo voltar pro mapa inicial do Fortnite, que era o mapa de antigamente. Eu sei disso. Então, bora lá, galera. Bora lá. Vou estar mostrando aqui pra vocês. E pra quem quer a semente do mapa, só olha aí na descrição que já vai estar a semente. Mas veja aqui o mapa, porque tem um detalhezinho. Esse é o resultado de YouTube relacionado a isso. Eu não quero falar com você não, fia. Sai fora. Ui! Ixi. Meu celular aqui. E galera, vocês vão ver o detalhezinho, mano. Vocês vão ver o que vai acontecer quando a gente entrar no mapa. Nossa senhora, eu quero testar muito isso daqui com vocês, galera. Vocês não têm noção. Aí, galera, essa daqui é a semente. E que nem eu falei, vai estar aí debaixo na descrição do vídeo. E também vai estar aqui em cima. Não, onde tá mostrando O, N, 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 vai estar aqui em cima quando entrar no mapa. Então quem quiser pegar e testar aí no seu PS4, ou no seu Xbox, ou no seu PC, vai estar aí a semente na descrição do vídeo, beleza? Muito foda, Alec, vamos dançar! Então vamos voltar aqui pro mapa. Vamos aqui, vamos ver. Vamos ver que vai ser a minha primeira vez que eu vou estar entrando nesse mapa, galera. Nossa, mano, que saudade daquele mapa, galerinha do céu, mano. Vocês não tem noção. Eu acho que o mapa tá atualizado, galera, quando vocês estavam na temporada, acho que 8 do mapa, 8 ou 9, beleza? O mapa tá atualizado mais ou menos daquela etapa lá. Não tá tipo base do início o mapa, sabem? Mas tá base quando, lá, tá base quando tava tipo o mapa inteiro já, tipo. Minha nossa, nossa, nossa! Nossa senhora, se liga nisso, galera do céu, mano. Olha lá, já tá aqui o paraíso das palmeiras, entendeu? Isso que eu tô querendo dizer pra vocês, galera. Mano do céu, olha isso, ó, o paraíso das palmeiras, mano. Fui arriado! Tudo pequenininho, cara. Mano, como que o cara... Mano do céu, que legal, mano. Olha lá, aqui era o ferro velho, mano, eu lembro. Aqui era a favela, todo mundo chamava isso daqui de favela. Não é? Mano, aqui era a favela, cara. Nossa, e aqui aconteceu aquele evento lá daquele jogo. Aqui era o posto de gasolina. Mano, eu lembro de tudo ainda. Aqui eu não... Aqui eu... Ah, aqui era aquele rachinho, mano. Onde tinha um baú aqui no meio. Vocês lembram, galera? Mano, que viagem aqui. É a fazenda, literalmente, né? Olha, mano. Como que o cara conseguiu fazer isso, cara? Você é louco. E aqui é aquele negócio onde tinha as coxas. Eu acho. Mano, e aqui? Aqui era pra ser fontes, né? Eu acho. Acho que aqui é fontes salgadas. É, tá daorinha também a fonte. Aqui tinha aquela ponte, verdade. Mano, o cara lembrou de tudo, mano. O cara fez até aquela ponte, mano, que liga a fonte salgadas com... Negócio, não, agora eu quero ver o kart, pera aí. Antes de vir pra cá, eu quero ver o kart, mano. Caramba. Mano, olha, tem até os pneus, cara. Tem até os pneus. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Olha, dá pra pular. Mano do céu, mano, que nostalgia, mano. Nem há muito tempo, mas que nostalgia. Olha a pista de Nindicart. Galera do céu, o cara mandou muito bem. Aqui era o posto também. Tinha outro posto aqui. Mano, mano, o cara fez tudo, galera. O cara fez tudo. Aqui, o que que era aqui, mano? Aqui eu não lembro. Eu não sei. Aqui eu acho que era o bosque, né? É, aqui era o bosque. Aqui era o bosque, é o riachinho, tals. Mano, que legal, cara. Que legal. Galera, que nem eu falei, quem quiser ver isso daqui, mano, vai estar aí debaixo na descrição do vídeo, beleza? Aqui ele fez a torre do Stark, eu não entendi o porquê. Mas aqui é a torre dos Vingadores lá, né? É, tá bem parecido com a torre dos Vingadores. Mano, olha o bosque, cara. Olha o bosque, mano. Que legal, cara. Que legal. O que que era aqui? Ah, aqui era o bagulho do tomate. Se liga, galera. Ah, é verdade, aqui era o negócio do tomate. Olha lá, ó. Nossa, mano, eu vi esse tomate aqui virando isso daí, mano. Nossa, quem lembra disso daqui, mano? Nossa, esse mapa aqui tem história, hein? Caramba, mano.
Esse negócio tem história. Aqui era o viado do varejo que eu falava pra vocês, né? Nossa, e aqui parece que ele tá meio futurístico ainda, né? É, aqui era na atualização que tava do futuro lá, galera, pelo visto. É, porque o viado do varejo tá meio futuro, então talvez, deve ser. Nossa, mano, se liga na cratera, então. Caramba, tio. Nossa, vamos ver se dá pra entrar. Nossa, dá pra entrar, tem baú ainda. Caramba, tem um monte de coisa aqui. Caramba, mano, o cara mandou muito bem. Ah, agora pra sair desse negócio vai ser um inferno. Boa, deu pra sair. Nossa, mano, mas... Mano, que isso, o cara mandou benzaço, mano. Só o lago. Olha o lago, galera. Se liga. Mano, que doideira. Olha lá, ele fez até os negócios. Não, pelo amor de Deus, mano, esse cara mandou muito bem. Ó, torres tortas. Ah, ele fez a torres tortas mesmo original, ele não fez a do futuro não, ó. Isso daí tá certo, porque, mano... Que... Mano, essa daqui vai ser a melhor cidade, a cidade que teve mais treta até hoje no Forte. Mano, o mapa é muito grande, hein, falar pra vocês. Ele fez tudinho certo, ó, aqui, ó. Onde era as minas, né? Mano do céu, que da hora, mano. Aqui era onde tinha o monstro, né, galera? Que a gente viu saindo daqui da jaula o monstro. Aqui... Mano, é a torre dos vikings. Nossa, o meu pé congelou. Nossa, meu pé congelou, caramba, não vou passar mais ali não. Se liga, a torre dos vikings. Nossa, mano, se ele tivesse conseguido feito um barco aqui em cima, mano. Mano, eu tiraria meu chapéu pra ele. Mas peraí, parece que tem. Tem um barco ali? Não, não tem. Ah, mas tem sim, tem um barco ali sim. Tem sim, olha aqui, ele fez um barco. É, não tá lá aquelas coisas, mas ele fez, mano, caramba. É, tá bom. Que top, mano. Se liga, que era pra ser o estádio, eu acho, né? É, o estádio lá de futebol que tinha, que eu lembro bem. Aqui eu acho que era onde tinha os aviões lá. Nossa, mano, eu lembro quando lançou a DLC dos aviões. Não era DLC, mano, era atualização, mas eu lembro, cara. Mano, que saudade. Aqui era aquela cidadezinha, legalzinha também. Vamos ver se tem o negócio onde o DJ Allen ficava. Mano, era aqui que o DJ Allen ficava. Porque era o negócio dos DJ lá e tal. Eu acho que era aqui, mano. Nossa, que legal. Nossa, tem a Cidade da Sorte também. Galera, tem... Nossa senhora, cara. Cada coisa que tem aqui, o cara lembrou de tudo mesmo que tem no mapa. Ó a Cidade da Sorte. Meu amigo, ele fez até o bagulho rosa, mano. Caramba, mano. O cara mandou benzaço. Não, agora eu tenho que estar vendo lá o Paraíso das Palmeiras, né? Porque... Nossa senhora. Ah, aqui era onde tinha aquela aquele trenó, não era? Era um trenó. Trenó gigante. Legal, o cara lembrou também. Caramba, mano. O cara é fera, hein? Falar pra vocês, mano. Meu amigo. O cara lembra de tudo, mano, pra fazer o mapa. E ficou bem legalzinho. Parece uma maquete, mano. Porque a gente é gigante aqui, né? Ah lá, o Paraíso das Palmeiras. Legal também. Top. Topzera, mano. Que legal. Ah, aqui é o castelo. Olha, o cara fez até o castelo, mano. Que zica. O cara fez até o castelo. A outra pista de kart ali também. Aquela mini, né? Mano, o cara fez o castelo, mano. Que legal. E isso daqui era... Nossa, ele fez o cemitério, galera. Se liga. Mano, que nostalgia ver isso daqui. Caramba, mano. Olha lá, mano. O cara fez o cemitério também, mano. Nossa, olha lá. Isso daqui era pra ser o ferro velho. Só faltou a lhama ali atrás, né? Porque eu lembro que tinha uma lhama aqui ali atrás. Nossa, mano, mas que legal. Olha isso, mano. Pistinha de kart também. Nossa, ficou tudo igual, cara. Aqui era o hotel, né? Era o hotel. Nossa, ele colocou até plaquinha ali, galera. Nossa, que legal, mano. Que legal. Cada detalhe, mano. É que eu nem lembrava que tinha um negócio de golfe. Ah, é porque... Ah, quem lembra dessa cidade? Quem lembra dessa cidade? Mano, eu joguei nessa cidade muito. Vocês podem ver lives aí no canal que eu tô jogando nesse mapa, mano. Nessa cidade, cara do céu, esse daqui é o Prado da Preguiça, eu acho, se não me engano, mano. Puta merda, meu! Garoto espertinho! Nossa, o cara colocou também, mano, porque tinha uns negócios de golfe. Agora eu lembrei, cara. Nossa, que legal, mano. Não, mano, tira o chapéu pra esse cara, sem maldade, mano. Muito zica. E galera, quem curtiu esse vídeo, não se esquece também já de estar deixando like. E lembrando também, galera, a gente está fazendo sorteio de um gift card no valor de R$50. Então quem ainda não for inscrito, bora se inscrever também pra estar garantindo o seu. Então galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Então, até uma próxima live ou próximo vídeo. E valeu, galera!